Надо репортаж. Мерда. É melhor você testar a bateria dentro. Se acontecer um problema com você, você precisa de uma bateria e aí eu posso pedir ajuda. Tranquilo aqui na área. Mas aí, você pensou no que eu tinha te falado, cara? Antes de sair metendo o pé, só pensa no que eu te falei. Eu pego a vaga do lançador de foguetes e ele volta a preparar os nossos lanches. Eu manjo mais de foguete mesmo. Eu achava que não ia gostar dessas armas autônomas, mas são bem lindas.
limpo na minha área. Limpo na minha área. Perdi a paciência. A gente não vai achar nada aqui. Thank you.
three.